Hoje, no Centro de Ciência do Pacífico, quando um homem não identificado escalou a icónica Space Needle de Seattle e colocou uma enorme faixa na sua espiral. Apesar do significado do símbolo exposto e da identidade do Homem das Faixas permanecerem um mistério, a verdade é que o movimento de bioturistas de Seattle... Homem das Faixas? Que patela, não achas? Já sei. E será que podemos não usar a palavra começada por B? Qual? Que bioterror? Ok. E sabes que é uma difamação inventada pelo DUP para que as pessoas tenham medo dos condutores? Chama-lhe o que quiseres, mas temos de o encontrar e descobrir o que sabe dizer sobre a Augustine. E absorver os poderes dele. Ok, está bem. E absorver os poderes dele. Estou-te a dizer, vai resultar. Encontraram um corpo na esquina da Rua 5 com a Briar. Vai investigar. Mas promete-me que não vais dar nas vistas, sim? Agentes do DUP. Estou aqui para te ajudar, mas matar polícias. Ok, ok. Vou fazer tudo para os atordoar. Ok, já fiz o que querias. Já passei pelos teus amigos polícias. Obrigado. Mais valia não ter poderes de fumo. Bem, encontrei a vítima. Ah, foi sem dúvida a obra de um condutor. É muito vistoso. Ok. Preciso que tires algumas fotografias da cena do crime e que me as envies. Tudo o que nos possa dar uma pista. Ok. Vou enviar-te a foto. Mas eu acho que ele fechou os olhos. As tuas feridas. Mas que poder é que terá feito isto? Rajada de fogo, lasers... Ah, um olhar que mata! Oh, meu Deus, eu não me importava nada de absorver um olhar que mata. Ah, mesmo que quem tenha feito isto seja um condutor primário, não sabemos se essa transferência de poderes funciona. Bem, se funcionar, a minha primeira vítima será quem se lembrou do nome Homem das Faixas. Tens mesmo de esquecer isso. Espera, estou a ouvir sirene. Deixa-me verificar. Ok, o DUP montou um cordão aí perto. Avisei a polícia de Seattle para se manter longe. Tem de ser o condutor. Eu vou investigar. Ei, Reg, eu vejo uma coluna do DUP a caminho do local. Sim, é melhor ficares longe deles.
provável que estejam muitos agentes do DUP por perto. Talvez com ordens para atirar a matar. Ah, odeio interromper a conversa. Querem mesmo apanhar este gajo. Mas conseguiste encontrar está em jogo a reputação deles. Já, yeah, bem, não, a minha também. Nada. A vítima não devia ter cadastro. É um assassino! Apanhem pela o cara deles, esperava. Digam antes, apanhem o condutor, caraças! E desejo-vos sorte! Oh, pois é! Bem, este condutor tem um certo estilo. Um bocado tipo inovador ou bizarro. Ok, só preciso de... Deixa-me adivinhar, cara e feridas. Se não der muito trabalho... Ok, vai a caminho. Espera pela das feridas. Não é preciso, a cara foi identificada. É um traficante, com um cadastro enorme. Procura o material dele. Talvez explique porque é que o sniper o escolheu. Mas que... Mas o quê? O que se passa? Delson, estás bem? Tchá! Encontrei o sniper. Vou atrás dele. Tem cuidado! Excelente conselho! Espera, espera, espera! Não me empales, ok? Eu venho em paz. Calma, calma, sou um de vocês. Aliás, um de nós. Epá, tem calma, eu não te vou fazer mal. Sobretudo se não abrandares. Para! Volta aqui! Boa! Muito prazer! Apanhaste-o? Não! Ele fugiu! Depressa! Tipo, mesmo muito, muito, muito depressa! Como um condutor, man! Que se lixe um olhar que é capaz de matar! Eu quero aquilo! Não sejas ganancioso! Yeah, mas tem piada! Mesmo antes de cada tiro, o sinal de neon atrás dele ficava mais fraco. Deve ser a fonte do poder dele. Volta para o sinal e vê o que descobres.
Man, tu devias ver o que é que ele faz, man. Ele usa lasers ou qualquer coisa assim. Era fixe ter um golpe assim e fumo quando chegar a Augustine. Bem, primeiro temos de o encontrar. Ok, cheguei. Alguma ideia do que devo procurar? Tudo o que nos ajuda a descobrir quem é o Sniper. Bem, uma coisa que este sítio me diz sobre o Sniper é que se trata de uma mulher. Espera, o quê? Devias ver isto, Brad. É o abrigo de Sniper mais gaja que eu já vi. Mas o que é que isso quer dizer? Sei lá, está enfeitado com, sei lá, coisas de gaja. O nome Brand escrito na parede com uma letra de mulher. E é sem dúvida o covil de assassino mais bem cheiroso que eu já conheci. Ok, ouve. Envia-me fotos de tudo o que penses que pode ajudar. Será esse Brent? Eu não te sei dizer. A sério? Um assassino em série que lê Jane Eyre? Yeah, Jane Eyre é a versão feminina de À Espera no Centeio. Ok, já percebi porque pensas que são sapatos de mulher. Yeah, são tipo tamanho negativo. Ok, é provável que isso pertença a uma mulher. Yeah, como se tu soubesses. Mais alguma coisa interessante? Calma, estou à procura. Acho que isto conta como interessante. Interessante, podes crer. É improvável, mas se procurar isto na base de dados e cruzar com o nome Brent, pode ser que tenhamos sorte.